Salve galera do Glass Planet Draco, mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo aqui a mais uma gameplay do canal. Hoje a gente vai fazer uma invasão de vingança aqui e a base será a base da Tamara, beleza? Então, se tá chegando no canal através deste vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo, marque também as notificações para você não perder nenhuma novidade. Lembrando, lembrar aí que lives constantemente, todos os dias aí, beleza? Então, simbora! Chegamos aqui na base, beleza, galera? Gostaria de mandar um salve aí pro WG Golfinho, parceiro aí do canal, tá ok? Grande salve, obrigado pelo seu apoio, beleza, cara? É, aqui não vai ter nada e o Dark aqui já tá... A base tá ali, deixa eu pegar a moto. Cara, mano, eu não gostava muito dessa moto aqui não, beleza? Mas aí eu montei ela e olha, bem bonita mesmo. A gente vai abrir aqui na parte de cima. Eu sei como que é o layout da base, eu não sei como... É... Como que é os baús que tem dentro dela, tá? Vê, um, dois, três, vamos quebrar aqui. Beleza, quebramos no local certo. Ali os zumbis, eles irão travar. E agora vai, a gente vai vir pra essa outra parte aqui. Seis batidas na parede, ela quebra, ok? Então liberamos aqui a base pra gente poder estar invadindo a base da Tamara, ok? Então deixa eu já dar uma analisada. Esse baú a gente vai deixar ele por último. O Dark já tá lá fora, pode ver que ele não entra. Então vamos começar a quebrar os baús aqui pra ver os itens que vai vir nele, tá? Beleza, pode ver que travou, tá? Os zumbis eles já estão aqui na base, por eles não vão conseguir entrar. Vou arrastar eles pra cá. Olha lá, o Dark já tá na contenção. Perfeito, tá, ó. Se você não tiver o cachorro amigo de verdade, você vem com a placa aqui, ó. Tá? Se aproxima aqui próximo a essa janela, enquanto o Dark tá indo lá. E a gente consegue acertar eles daqui da janela também, beleza? Então vou fazer a eliminação deles aqui rapidamente e já volto com vocês. Pronto, já foi feita a eliminação muito rápido. O Dark ali também ajudou. Cachorro muito bom. E tá aí. A base aí a gente conseguiu um bilhete vermelho. Beleza. É, eu acho que vai uma carteira. Bem fraquinho esse baú aqui, aparentemente. Parece que tem mais... Parece que tem algum zumbi ali fora. Deixa eu arrastar ele pra cá. Certo, vamos abrir o próximo baú que vai ser esse daqui. Olha lá, um monte de farm. Mano, eu vou levar essas farms aqui. Eu acho que ficou algum zumbi ali fora, viu, mano? Tá dando um lag. Mano, eu vou levar esses baratos tudo. Ok, vamos continuar abrindo esses baús aqui pra ver se a gente tem mais algo de interessante. Aí, agora já veio outra horda. A gente faz aquele mesmo procedimento. Vamos atrair os zumbis aqui pra esta parte. E fazer a eliminação do... Opa, deixa... É só atrair eles pro canto aqui. E vamos fazer a eliminação deles. Nossa, mano, trava muito, cara. A horda inteira, beleza? Esse aí eu vou te contar. Eu devia ter trazido até um petisco pra ele. Aí, ó, gasolina, galera. Pra quem pergunta aí, roda do ATV onde a gente consegue invasão é o caminho certo, tá? Deixa eu já pegar essas coisas aqui que eu vou colocar lá na moto, tá ok? Bem, aqui já não tem nada mais interessante. Tem esse outro baú aqui, só que eu já vou quebrar ele logo. Ai, por isso que eu tava vendo que tinha ficado o zumbi pra trás, tá? Por isso que tava dando uma travada aqui no meu jogo. Se atente pra ver se veio todos os zumbis do local.
Beleza, e ver o que tem aqui nesse baú agora também. Ô, rapaz, tá bom, né? Bem, a base bem simplesinha aí, beleza? Tem alguns itens interessantes, mas não todos. Eu vou levar esse aqui porque aí eu deixo pra eles poderem estar levando, tá? Vou colocar essas coisas aqui. 4 pendrive. Bem, a gente já tem tudo. Vamos só dar uma analisada aqui nos últimos baús. E galera, se você tá chegando aqui no canal através desse vídeo, você gostou, cara, deixa seu likezão aí, beleza? Pra apoiar aí o canal, continuar trazendo mais vídeos. Visite também a campanha de membros, tá ok? Vou pegar essas coisas aqui. E é isso, beleza? Pano, eu não preciso, nada dessas coisas aqui. Então, a invasão foi essa. Base aí da Tamara bem... Oh, rapaz, bem fraquinha. Vamos ver. Eu vou comer isso aqui. Ó, tem um machado aqui. Pera aí, vamos colocar essas coisas pra cá. E é isso, beleza? Come, come. Perfeito. Fechamos aí a invasão, tá ok? Então espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like no vídeo. Um grande abraço e fui!